mínimo de 16 deputados exigido para funcionar como bloco. E ainda temos uma última incógnita, Joanita, que é o deputado Fernando Pacheco, que está nesse momento sem partido e que precisa definir aí um encaminhamento, né, uma filiação a uma das siglas, e aí ver onde ele se encaixaria, em qual bloco ele estaria presente. Ok, Marco Antônio, muito obrigada pela sua participação. A gente vai agora para acompanhar a reunião, o deputado Antônio Carlos Arantes, que coordena os trabalhos. Vamos acompanhar, então. A segunda sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura, em 6 de fevereiro de 2020. Presidência do deputado Antônio Carlos Arantes, às 14 horas e 10 minutos. Havendo número regimental, o presidente declara aberta a reunião. O deputado Mauro Tramonte, segundo o secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. O deputado Sargento Rodrigues, primeiro secretário ad hoc, lê a correspondência constante das mensagens números 68 e 69 de 2020, encaminhando os projetos de lei números 1440 e 1451 de 2020, respectivamente, do governador do estado, dos ofícios números 23/2020, encaminhando o projeto de lei número 1444 de 2020, do Procurador-Geral de Justiça, 24 e 25 de 2020, encaminhando os projetos de lei números 1445 e 1446 de 2020, respectivamente, do Defensor Público-Geral do Estado, 26/2020, encaminhando o projeto de lei 1447 de 2020, do presidente do Tribunal de Contas, e 27 e 28, encaminhando os projetos de lei números 1449 e 1450 de 2020, respectivamente, do presidente do Tribunal de Justiça e de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados a proposta de emenda à Constituição número 50 de 2020, o projeto de lei complementar número 33 de 2020, os projetos de lei números 1382, 1388, 1414, 1429 a 1434, 1436 a 1439 e 1448 de 2020. Os requerimentos números 4.590 a 4.608 de 2020. Os requerimentos ordinários, números 774 e 783 de 2020, e comunicações das comissões do Trabalho, de Cultura e de Defesa do Consumidor e do deputado Cássio Soares. Proferem discursos os deputados Bruno Engler, deputado Eli Grillo e sargento Rodrigues, momento em que o presidente, nos termos do inciso 8 do artigo 83 do Regimento Interno, suspende a reunião por um minuto. Reabertos os trabalhos, proferem discursos os deputados Sargento Rodrigues e Cleitinho Azevedo. Não havendo outros oradores inscritos, passa-se a segunda parte da reunião em sua primeira fase, quando suscitam questões de ordem os deputados Mauro Tramonte e Sargento Rodrigues, esta a ser respondida oportunamente. A seguir, a presidência informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 4.597 a 4.602,
e 4.607 de 2020, e da Ciência das Comunicações, hoje apresentadas pelas Comissões do Trabalho, de Cultura e de Defesa do Consumidor, e pelo deputado Cássio Soares, este indicando os deputados Durgal Andrada, delegado Eli Grilo e Zé Reis, e a deputada Ione Pinheiro, para vice-líderes do Bloco Liberdade e Progresso. Nesse passo, o presidente verifica, de plano, a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de terça-feira, dia 11, às 14 horas, com a ordem do dia regimental. Levanta-se a reunião. Muito obrigado, deputado Charles Santos. Pela ordem. Em discussão, ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. Com a palavra, o primeiro secretário, Tadeu Leite, para, nas funções de primeiro secretário, proceder à leitura das correspondências. Mensagem número 70 de 2020 do Governador do Estado, encaminhando emenda ao projeto de lei número 1451 de 2020, que reajusta os valores das tabelas de vencimento básico das categorias que menciona. Ofício número 29 de 2020 do Defensor Público-Geral do Estado de Minas Gerais, encaminhando o requerimento ordinário número 790 de 2020, em que solicita o desarquivamento do projeto de lei complementar número 79 de 2018, que altera os dispositivos da Lei Complementar nº 65, de 16 de janeiro de 2003, que organiza a Defensoria Pública do Estado, define sua competência e dispõe sobre a carreira de defensor público e dá outras providências. E ofício do Secretário de Estado de Planejamento e Gestão, encaminhando relatório de impacto financeiro na despesa de pessoal da Segurança Pública do Poder Executivo de Minas Gerais, referente ao Projeto de Lei nº 1451, de 2020. Muito obrigado, deputado Tadeu Leite. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos. Pela ordem, presidente. Pela ordem, deputado Fernando Pacheco. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos os deputados. Eu queria lamentar um fato ocorrido na minha cidade, domingo, agora, dia 9, onde uma jovem de 13 anos foi estuprada dentro da sua casa e teve a sua vida roubada por um ser desprezível, uma escória da humanidade. Mas antes de continuar o meu discurso para solidarizar com a família e com a cidade que está enlutada, a cidade de Cataguases está no chão de sentimento de tristeza, talvez o crime mais bárbaro que já aconteceu na história da cidade de Cataguases. Toda a região também está comovida com a situação e todos já estão mobilizando passeatas, caminhadas, trabalhos para poder acabar com esse extermínio de mulheres, meninas, crianças, feita pela máquina humana de maldade que alguns seres que vêm à vida causa em famílias decentes, em pessoas que tinham um futuro brilhante e que põem o ser humano em uma condição de dúvida. Segundo dados do Jornal do Estado de Minas e do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, Minas Gerais registrou 156 mortes em 2018 por ataques provocados por desprezo ao sexo feminino ou violência doméstica. Minas Gerais foi o estado recordista desta triste estatística. Ainda, segundo o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, 180 estupros por dia foram cometidos no Brasil no mesmo ano, 2018. 53,5% das vítimas tinham até 13 anos. Esse é o cenário que a nossa cidade passou a fazer parte da estatística. Ana Clara Nunes Chagas,
você está representando uma luta que já começou há algum tempo e irá continuar com muita força, por você ter cedido a sua vida em troca de uma luta desumana, desigual, com um ser desprezível que ceifou sua vida em defesa que você era. Mas nós tentaremos todos os esforços para que isso não aconteça novamente, para que também possamos dar prioridades a certas ações que às vezes nós falhamos como familiar, como profissional e principalmente como político. E eu queria colocar a Assembleia Legislativa, eu creio que a mesa diretora me permite isso, à disposição da família, para dentro da atribuição do poder legislador, nós podemos servir à família da Ana Clara todo o préstimo necessário, toda a forma de luta necessária para nós revertermos essa chaga, esse problema, essa coisa que está cada vez mais aumentando. Quanto mais é divulgado, mais a gente ouve falar e vê essas atrocidades horrendas acontecer. Eu queria, sei lá, pedir ajuda à Comissão de Segurança Pública, à Comissão de Direitos e Defesa da Mulher, para nós podermos, de uma forma, trabalharmos isso ainda mais do que já vem trabalhando, porque nós estamos sem ação, eu estou, assim, sem saber também que rumo tomar, mas alguma coisa nós vamos fazer. Teremos uma passeata agora no sábado, às 9h30, na nossa cidade, exatamente para vestirmos de preto e em luto. O município já decretou luto de 3 dias, eu estou enlutado, todos nós, cataguazenses, e eu queria a ajuda de quem pudesse ajudar a contribuir para que essa situação não se repita em lugar nenhum. Nossa cidade nunca teve isso. O índice de homicídio lá é muito pouco ao longo do ano, e nós começamos 2020 com esse profundo pesar. E eu quero que Ana Clara Nunes Chagas possa estar no devido local onde você poderá, de uma forma ou de outra, interceder por nós, pela sua família principalmente, seu pai, sua mãe, todos os seus familiares, porque a luta deles vai continuar por causa do seu ato de luta também, de reagir e de não permitir, e você é um exemplo, é uma guerreira, e todos nós, de forma muito pesarosa, queremos prestar toda a ajuda à família e também jamais esquecer da sua passagem entre nós como um momento de que um anjo apareceu em nossas vidas e nos fez pensar no que é prioritário, no que é necessário e no que precisamos fazer. Então, nesse momento, eu quero solidarizar com a família, com toda a cidade de Cataguases, onde eu moro, resido e vivo, que nós iremos juntos superar esse problema, mas jamais esquecer a luta da Ana Clara Nunes Chagas, esse anjo de proteção divina que veio ao mundo para trazer uma mensagem, e que essa mensagem possa ser urgentemente trabalhada por nós políticos. Eu me proponho a isso. Quero agradecer, presidente, e me desculpar por ter cedido um pouco tempo. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Fernando Pacheco. Com a palavra, deputado Douglas Melo. Com a palavra, deputado Douglas Melo. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos da mesa, quero cumprimentar a todos da TV Assembleia, os representantes da educação que aqui estão, nós deixamos nosso cumprimento. Bom, senhor presidente, hoje o que me traz a essa tribuna é para falar sobre os hospitais regionais do Estado, mas principalmente sobre o Hospital Regional de Sete Lagoas.
Na semana passada, nós tivemos a divulgação no site do governo do estado, onde que foi feita uma negociação juntamente com a Vale, onde que a Fundação Renova, ela fez essa intermediação, e lá eles fizeram um acordo onde que 75 milhões serão investidos através de uma compensação da Vale devido ao rompimento da barragem de Fundão. Então, acho que, pelo menos, começa-se a acontecer algo, porque a Vale tem que ser punida, a Vale tem que responder pelos seus crimes, mas a Vale também tem a obrigação de começar a salvar vidas diante de tudo o que aconteceu aqui em Minas Gerais. Mas essa negociação que aconteceu, vejo a importância da negociação tanto pela CEPLAG como também pelo governo do estado. Acho que foi uma condução importante. E agora eu quero deixar um pedido ao governo do estado de Minas Gerais. Nós sabemos que várias cidades do estado de Minas têm esse problema de obras do hospital regional paralisadas, mas a região de Sete Lagoas tem algumas peculiaridades que eu queria chamar a atenção. Primeiro, que a nossa macro, ela hoje atende cerca de 600 mil pessoas. Sete Lagoas tem a gestão da saúde plena, temos a quarta UTI neonatal do estado, que está na Irmandade Nossa Senhora das Graças, um hospital municipal que foi adaptado para ser hospital, lá é um local que não reúne nenhuma condição para atendimento do paciente, uma hotelaria completamente despedaçada. E nós temos uma obra de hospital regional desde 2007 na nossa cidade, que já passou por diversos problemas, claramente uma obra onde que foi gasto mais do que o esperado e do que deveria se gastar, mas o principal, uma obra que nunca foi entregue para a população da nossa cidade. E esse pedido que eu venho aqui fazer ao governo do estado é para que, se não há dinheiro nesse momento para terminar os hospitais regionais, eu quero deixar um pedido para que Sete Lagoas seja incluída como cidade da compensação da Vale em relação ao acidente que nós tivemos em Brumadinho. E por que que eu estou fazendo esse pedido? Nós tivemos a poluição do sistema do Paraopeba. A cidade de Paraopeba, nós temos aqui pessoas de Sete Lagoas, lá da minha região, sabem disso. Paraopeba ficou vários dias sem fornecimento de água pela poluição do sistema Paraopeba. Caetanópolis, a cidade de Fortuna de Minas. Fortuna de Minas, inclusive, nós temos uma produção muito forte de búfalo e lá teve que ficar com uma suspensão durante muito tempo e houve um prejuízo muito grande ao agronegócio da região. Mas o mais importante para que o governo do estado coloque Sete Lagoas como cidade a ser compensada pela Vale, é porque o Hospital Regional de Sete Lagoas vai atender mais de 30 mil pessoas por mês. Deputado Charles, para se ter uma ideia, Sete Lagoas, além de ser essa macro que eu estou dizendo, é uma cidade que ela não está na região metropolitana, mas tem toda a demanda daquelas cidades da região. Baldim, Santana de Pirapama, Paraopeba. Hoje, a nossa cidade recebe, muitas das vezes, crianças até de João Pinheiro, que não vêm para Belo Horizonte e acabam parando em Sete Lagoas. E por que que esse é o momento do governo resolver esse problema? Não dá para iludir a população. Se até agora não conseguiram uma solução para terminar os hospitais regionais, o que eu quero pedir ao governo do estado e também à CEPLAG é para que essa compensação ela chegue até Sete Lagoas para nós salvarmos vida através de uma empresa que tirou a vida de centenas de pessoas. Eu acho que é justo, eu vejo que é real essa solução, já que se conseguiram para o Hospital de Governador Valadares, onde que através da compensação 70 milhões serão investidos, Sete Lagoas tem que ser incluída
para que o seu hospital regional ele seja realmente entregue à população. Outro ponto, Sete Lagoas, ela está atendendo essa macro que vai até a cidade de Curvelo, vai até Pedro Leopoldo, até o no raio de Santana de Pirapama, chegando até aquelas cidades próximas a Diamantina. Não adianta apenas terminar o hospital, tem que se equipar esse hospital. É caro também. Mas, pelo que a Vale deve a Minas Gerais, vai sair um valor até baixo diante do retorno que isso vai dar para a população, principalmente da região metropolitana. E quando eu falo de Sete Lagoas, não é porque estou puxando somente para a região onde que tenho a minha votação, mas é porque o fato de Sete Lagoas ser muito próxima a Belo Horizonte, quando lá não tem o atendimento, deputado Carlos Pimenta, esse paciente vem para Belo Horizonte e fica aqui enfrentando filas. Pesa o sistema de saúde de BH, mas o mais importante, o paciente ele não é atendido da forma que se deveria. Então, encarecidamente, quero deixar um pedido ao governo de Minas e também à CEPLAG para que faça essa mediação junto à Vale, claro, chamando o Ministério Público para participar. Eu entreguei em setembro um ofício ao secretário de Planejamento do Estado de Minas Gerais, ao Otton Levy, onde eu já fazia esse pedido para que o Hospital Regional de Sete Lagoas ele fosse finalizado através da compensação da Vale. E olha que naquela época eu não imaginava que o governo conseguiria fazer a Vale compensar o Estado, como vem compensando agora, com o término dos hospitais regionais. Os 70 milhões que estão sendo colocados em Governador Valadares para se terminar o Hospital Regional de lá, me deixam animado de que o de Sete Lagoas, enfim, possa ser finalizado. E deixo mais uma questão. Hoje, os pacientes das nossas mais de 30 cidades estão sendo atendidos no Hospital Municipal e eu tenho a certeza absoluta que muita gente de lá está morrendo antes da hora, porque o atendimento no hospital, por mais que os profissionais se esforcem, ele não tem a qualidade necessária. É muita infecção hospitalar que acontece naquele hospital, pacientes que ficam aguardando no corredor. Então, governo de Minas, quero deixar esse pedido diretamente ao governador, à CEPLAG, para que Sete Lagoas seja essa cidade a ser incluída nessa compensação da Vale. E lembrando, não é só Sete Lagoas que será beneficiada. O hospital regional, ele atinge mais de 600 mil habitantes e é de tamanha importância que esse hospital seja entregue. Espero que nos próximos dias o governo, ele através dessas negociações que estão acontecendo, ele possa trazer notícias positivas que a Vale vai começar a compensar aquele dano, e lembrando que nada que ela fizer vai trazer de volta as vidas que foram tiradas, mas nós temos pelo menos que cobrar da Vale. Primeiro, que ela termine hospitais, como o Hospital Regional de Sete Lagoas, e também que aqueles que têm que responder na justiça criminalmente, que eles respondam também. É esse pedido que eu queria deixar. E para que essa análise ela seja feita de forma especial pelo governo, para que a nossa cidade, para que a nossa região, enfim, tenha esse sonho finalizado. E não tenho dúvidas alguma, é o maior sonho da população lá da nossa região e a maior necessidade. Sete Lagoas tem problemas estruturais, todos que passam por lá sabem disso, mas hoje o hospital regional é a maior prioridade que nós temos. E mais uma vez, deixo aqui o meu abraço, o meu reconhecimento a todo o pessoal da educação. E quero só lembrar que ainda no governo passado, eu estava como vice-presidente da Comissão de Educação, juntamente com Paulo Lamac, e acho que o piso, se ele foi aprovado, é um direito de vocês. Então, o governo tem que analisar, tem que avaliar e, acima de tudo, tem que buscar os esforços para que vocês tenham aquilo que é de direito. E seria incoerência da minha parte
eu, como filho de porteiro de escola que se aposentou no Estado, não defender a causa da educação. Então, gente, está aqui feito o meu depoimento e quero deixar um abraço a todos da educação que aqui estão. Espero que o governo analise de perto esse nosso pedido para que o Hospital Regional de Sete Lagoas, enfim, seja entregue. Se não for através da compensação da Vale, eu acredito que não há outra solução, principalmente para os próximos 10 anos. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Douglas Mello. Com a palavra, deputado Noraldino Júnior. A palavra, deputado Noraldino Júnior. Na sua ausência, deputado André Quintão. Com a palavra, deputado André Quintão. Na sua ausência, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência, deputado Dalmo Ribeiro. Com a palavra, deputado Dalmo Ribeiro. Na sua ausência, deputado Fernando Pacheco. Com a palavra, deputado Fernando Pacheco. Na sua ausência, deputado Eli Grilo. Com a palavra, deputado Eli Grilo. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações, apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Esgotado. Excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, a Comissão de Direitos Humanos comunica a aprovação na primeira reunião ordinária, em 5/2/2020, das seguintes proposições. No projeto de lei número 974/2019, da deputada Leninha, e do requerimento número 4.301/2019, da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Sala de reuniões, 5 de fevereiro de 2020. Deputada Leninha, presidenta. Comunicação da presidência. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do regimento interno, os requerimentos número 4.610 a 4.612/2020, da Comissão de Segurança Pública. 4.613 a 4.615/2020, da Comissão de Assuntos Municipais. 4.630/2020, da Comissão da Pessoa com Deficiência. Publique-se para fins do artigo 104 do Regimento Interno, em 11 de fevereiro de 2020. Requerimentos sujeito a despacho do presidente. Requerimento ordinário de número 787/2020, deputado Sargento Rodrigues, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 1.152/2019, que aguarda parecer em comissão. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 8º do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento ordinário número 788/2020, deputado professor Irineu, solicitando o desarquivamento do projeto de lei número 5.417/2018. Requerimento ordinário número 790/2020 do Defensor Público Geral do Estado de Minas Gerais, contido no ofício número 29/2020, solicitando o desarquivamento do projeto de lei complementar número 7918. A presidência defere os requerimentos de conformidade com o inciso 32º do artigo 232 do Regimento Interno. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e deputadas para o extraordinário de amanhã, dia 12, às 10 horas.
E às 18 horas, nos termos do editais, dos editais de convocação e para a ordinária na mesma data, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Encerrado.